Costco é uma firma ocupada, né? Todo mundo sabe que os patrões abandonou a gente aqui e a gente ocupou. Você sabe que ocupar a fábrica ou terra que seja é um negócio meio... um negócio assim, é montar num cavalo doido, né? É muita dívida, dívida antiga, é muito complicado. Ameaça de corte de luz, de falência, pedido de falência. Então é matar um leão por dia. Eu sou operadora de máquina. Quando eu entrei com ajudante geral. Meu nome é Sueli Gomes, eu trabalho na RH. Sou operador de máquina e sou membro do conselho de fábrica também. Sou advogada, estou aqui desde 2007. Operador de máquina, eu faço faxina, eu trabalho no moinho também, moendo. Tudo que até limpar banheiro, vou limpar. Todos que estão aqui, todos são batalhadores. Os trabalhadores fecharam a entrada da fábrica. Tanto é que no dia da reunião da ocupação, que era para ser ocupado, discutir a ocupação, nem foi aqui na fábrica. Nós fomos na associação de bairro para discutir a ocupação. Eu lembro bem o dia da ocupação, foi dia 12 de junho de 2003. Assim, eu achei emocionante. Falei assim, agora sim as coisas vão ser diferentes. Porque o patrão foi fácil. Ele fez dívida, ele deixou a gente na pior e foi embora, sem dar satisfação para ninguém. Hoje não, hoje nós temos satisfação. Nós tivemos a primeira decisão de, quando ocupou a fábrica, reduzir a jornada de trabalho de 44 para 40, e depois nós conseguimos fazer um estudo e conseguir reduzir para 30 horas a jornada semanal sem redução de salário. Mudou muita coisa, porque na época que era do patrão, nós não recebia salário, não recebia 13º, fundo de garantia, nada. E nós trabalhávamos bem mais. Hoje nós reduzimos, que agora era para 30 horas semanal, e o resto da outra hora é para ficar com a família. Alguém que gosta de fazer curso, vai fazer um curso. Quem gosta de estar nas comunidades fazendo debate, vai para as comunidades fazer debate político. O bom mesmo é a liberdade que você tem. Você tem que ter a responsabilidade, mas você tem liberdade. Que você não tem aquela preocupação de já entrar preocupado de que o patrão, se você não fazer as coisas certas, o patrão vai estar te cobrando, só cobrando resultado, resultado. Aqui a gente sabe que o resultado é para nós mesmos. Final de semana, assim, tipo, todas as quarta-feiras tem uma reunião de comissão de fábrica, né? A gente tem mais ou menos 8 ou 9 pessoas que participam dessa reunião do conselho de fábrica. Que tem representantes de vários subsetores, 2 por cada turno de trabalho da fábrica, 1 da zeladoria, 1 da segurança mesmo, que são 11 guardas, 1 da administração e 1 dessa área de mobilização, que inclui a parte jurídica. Mas cada uma dessas pessoas mantém as suas funções na fábrica. E aí o conselho de fábrica funciona como uma organização igualitária aqui e tal, de poder de voto, de fala e tal. E tem as assembleias mensalmente, a assembleia geral da fábrica, entendeu? Uma vez a 2 vezes por mês uma assembleia geral. Então é discutido os problemas da fábrica, o que foi vendido, é passado tudo para nós. Valor social do trabalho, que consta na Constituição, ele está mais do que evidente aqui dentro, seja pela redução da jornada de trabalho para 30 horas semanais, 6 horas diárias, pela redução dos acidentes de trabalho, que desde a ocupação caíram drasticamente os números, seja pela própria relação humana, como já foi dito, entre os trabalhadores. Não dá para passar sufoco. É como eu falo na minha família, minha irmã, meu irmão, trabalho na Flasco e não posso chegar e falar assim, nunca faltou um arroz e um feijão na minha casa, jamais, isso nunca faltou. Devido, assim, ao companheirismo dos trabalhadores daqui.
né, de todos, sim, de todos, desde do escritório até a produção. Eu catava na rua, né, essa casa na rua. Aí um dia eu estava passando, aí o Pedro parou, estava catando, aí me perguntou se eu queria trabalhar aqui. Eu falei que sim. Está com um ano que eu estou aqui. Comecei aqui em 2008, a fábrica já era ocupada. Essa é uma das coisas que eu acho muito bom, porque é poder contratar depois da ocupação. Eu tive essa oportunidade. Eu tinha terminado de me formar em analista de sistemas e não fiz estágio, não tinha experiência, então para mim foi ótimo. Aqui a gente pode plantar uma árvore e ver que ela vai crescer. Né? Isso é gostoso. E tipo assim, a gente não tem aquela identidade de que se a pessoa não serve para aquilo, a gente manda embora, não. A gente acabou tendo um grande enfrentamento que resultou no que foi chamado aqui, que foi a intervenção, né? Foi uma decisão judicial que nomeia um interventor judicial. O interventor tenta vir aqui na Flascô para assumir a fábrica e afastar o controle operário. No momento eu não estava na portaria, estava aqui para dentro da fábrica, e quando ele chegou no outro dia de manhã, que eu vi o pessoal correndo, que já estavam era dando uns empurrão nele para lá, botando para fora da fábrica. Eu tava indo para lá quando eu vi o pessoal já botando, empurrando ele lá para fora e botaram para fora da fábrica. Foi em segredo de justiça e não teve tempo de articular qualquer coisa. Acordamos de manhã com a fábrica invadida por 150 policiais federais. E quando ele entrou aqui, ele já foi dizendo que uma boa parte já estava demitido, porque ele falou que se deixasse 20 funcionários, aumenta a carga de trabalho e dava para produzir igual. Então é uma mera criminalização para tentar acabar. Na verdade, a gente fala de exemplo, não é porque a gente fala, não, nós estamos dando exemplo e tal, mas fica claro porque... Por que que tem essa ofensiva para cima da gente? Porque eles não querem que isso seja um exemplo para ninguém, sabe? A sentença que o juiz dá, que nós fomos ter acesso somente depois, porque estava em segredo de justiça, ela é bastante pedagógica, porque ele vai elencar os pontos que faz com que tenha essa intervenção, os argumentos para fazer. E é um processo de 1998, uma dívida da gestão patronal, e nessa sentença ele vai fundamentar e ele coloca... Vai indo primeiro, segundo, e daí no quinto ele fala, quinto e talvez mais importante argumento. Ao defender de forma intransigente os postos de trabalho, estar-se-ia desrespeitando o Estado Democrático de Direito. Imagina se a moda pega. E a gente brinca bastante com isso porque a gente fala, ó, nós queremos justamente que a moda pegue. A luta da Flascô é manter a empresa aberta, né? A primeira coisa, o foco nosso é os postos de trabalho. Para que a gente mantenha esses postos de trabalho, a gente tem que ter uma briga diária. Então a gente tem que ocupar a fábrica, resistir contra os ataques que vierem e produzir. Isso significa retomar a produção sob controle dos trabalhadores, manter a atividade industrial, porque se fecha, se para a produção, amanhã, no dia seguinte, a gente vai estar todo mundo desempregado. Então é muito mais difícil a gente lutar desempregado. A gente não tem ajuda financeira igual outras empresas têm. A gente tem que pagar dívida anterior, que é o que acho que mais pesa. Se fosse dívida nossa, acho que a gente conseguiria. Os problemas da época patronal, que deixaram muitas dívidas, não só com o governo, mas também com diversos fornecedores. Como eles consultam e veem que a gente tem muitas dívidas, eles acabam não concedendo para a gente essa parte de financiamento. Hoje a gente acaba pagando tudo à vista, o que é muito difícil para a gente. Então a gente fala que é necessário transformar o débito existente de todo esse passivo em crédito e a fábrica ser reestatizada. Que ela seja pública, mas realmente pública, sabe? A fábrica aberta, a população, tem muitos espaços que... Hoje a gente pode falar que era ocioso, porque a gente mesmo, que na marra, né? Foi abrindo
a porta da fábrica e foi arrumando os espaços, como galpões e tal, e outros espaços que tinham aqui que estava abandonado. E tem muita gente praticando várias atividades de cultura, esporte, e além de as pessoas terem a oportunidade de entrar na fábrica, conhecer. No início, a pauta reivindicatória era estatizar sob controle dos trabalhadores através do BNDES. O Lula, ele respondeu ao pessoal, uma menina que enviou uma pergunta para ele, né? E aí falou assim, não, porque estatizar é dividir o ônus, né, com a sociedade inteira. E não é justo que a dívida gerada pela patronal anterior, pela gestão anterior patronal, seja dividida com a sociedade. A gente continua buscando a estatização, mas agora com uma perspectiva de desapropriação da fábrica, do Estado tomar para si a fábrica e depois os trabalhadores controlarem. E a gente fica pensando, e se o Estado depois não dá para a gente continuar tocando a fábrica? É um risco que a gente vai correr. Muitas vezes tem uma briga que vem de princípio teórico, entendeu? Não, estatização não, ou como é que vai estatizar e vai controle dos trabalhadores e tal. Agora, assim, controle dos trabalhadores não depende também de um decreto, depende de uma luta permanente. O festival, todos os outros artistas que vieram aí fazendo teatro, fazendo música, fazendo dança, fotografia, fazendo registro aí, filmando tudo, registrando tudo, certo? Vamos mostrar aí que existem outras maneiras da sociedade funcionar, sem ninguém explorando ninguém, entendeu? A situação tá difícil, mas a luta continua, assim, e é bonita a luta da Flascur. Filha, nós somos aqui uma família, né, praticamente, né? Então, estamos tudo ali unidos, né? E eu me sinto bem com todo mundo aqui. Toda a fábrica que está em dificuldade, que o patrão não está dando conta do recado, deveria ser ocupada. Eu acho que eu só saio daqui com a chave. Eu só saio daqui quando ela fechar, que aí eu vou ajudar a levar a chave lá para a portaria, mas antes eu não saio, não. Eu acho que não tem patrão, não. Não precisa, patrão. Tá ótimo assim.